Oi, meu nome é Carlos Vidal, sejam bem-vindos ao canal Samurai Moderno. E no vídeo de hoje vamos dar continuidade à nossa série de vídeos sobre lutadores famosos do Kudo. Dessa vez vamos falar sobre dois lutadores de Kudo que também competem no MMA profissional. Fica ligado! É isso aí, pessoal. E se você ainda não é inscrito no nosso canal, vai lá, se inscreve, ativa o sininho para receber as notificações dos vídeos. E é claro, galera, se você gostar do vídeo, se você achar o vídeo interessante, deixe o joinha. Por que isso é importante? Porque o YouTube entende que o vídeo é relevante, que o assunto interessa as pessoas e faz com que esse vídeo chegue, esse vídeo atinja um número maior de pessoas interessadas nesse assunto. Então é muito importante que, se você gostar, não esquece de deixar aquele joinha aí pra gente. Eu sou Eduardo Cardoso, sejam muito bem-vindos ao canal do Samurai Moderno e bora pro vídeo! Pessoal, Adam Kaliev, provavelmente um dos maiores lutadores de Kudo até o momento. Ele ganhou dois mundiais em 2009 e 2014 e duas Copas do Mundo em 2011 e 2017, ou seja, um tetracampeão mundial de Kudo. Além de ser um dos maiores campeões da história da modalidade, é um dos mais excitantes de se assistir também, por ter um estilo muito agressivo de luta. Fora isso, ele tem uma carreira muito bem sucedida dentro do MMA. Em 2011, Kaliev fez sua primeira luta profissional de MMA. Atualmente, o cartel dele são 7 lutas, 7 vitórias, sendo 3 knockouts, 2 finalizações e 2 decisões unânimes. Ele teve uma ascensão. Em 2013, tinha um cartel de 6 vitórias pela Liga S70 da Rússia, quando foi contratado pelo UFC. Ia fazer sua estreia ao final daquele mesmo ano, porém a luta acabou sendo cancelada. Aparentemente houve uma lesão. E até onde eu sei, após esse cancelamento, Kaliev não conseguiu agendar outra luta dentro do UFC. Aparentemente houve alguma disputa de contratual, não dá para saber direito, mesmo após pesquisar em diversos sites russos. Depois disso, Kaliev ainda fez mais uma luta profissional no MMA, que ele venceu por nocaute, além de ter continuado competindo nas competições de Kudo, ganhando outros títulos mundiais. A família de Kaliev consiste de 5 irmãos, todos envolvidos em artes marciais, sendo que 2 dos seus irmãos, Hassan e Hussein Kaliev, são atletas famosos do MMA na Rússia também. Agora sobre o estilo de luta do Kaliev, galera. Um fator que o diferencia são os chutes. Ele tem chutes muito fortes, principalmente os chutes giratórios. Eu nem sei quantos nocautes por chutes giratórios nas costelas, na cabeça, ele já teve nas competições de Kudo, mas ele é famoso por conta disso e todo mundo que luta com ele já luta sempre movimentando para o lado com medo desses chutes. Uma coisa bem característica do Kaliev, que eu acho bem interessante, que combina com o pessoal que trabalha bastante chute, é que ele mantém a luta numa distância maior, onde ele está constantemente ameaçando o adversário com um dos seus chutes, ou seja, ele deixa o adversário ali com receio de entrar, sendo que na distância maior quem leva vantagem é o Kaliev, por conta dos chutes. Só que quando o adversário consegue encurtar essa distância, em vez de partir para a trocação, Kaliev vai para a sua segunda especialidade, que é botar para baixo. Ele é muito bom nisso. Ou seja, em uma luta,
Das três distâncias de luta, ele domina duas delas, que é a longa distância dos chutes e a curta da luta agarrada, botar para baixo, ou seja, ele tem uma grande vantagem em suas lutas, fazendo exatamente isso, mantendo a distância, onde ele está oferecendo um risco muito grande ali para o adversário, e quando o adversário tenta encurtar para puxar ali para a mão, ele clincha e bota para baixo. Conseguiu vencer diversos campeonatos graças a isso. No MMA essa habilidade continua sendo muito bem usada, porém ele costuma usar um pouquinho mais a mão. Eu acho que justamente por não ter o capacete ele se sente um pouco mais à vontade para botar suas mãos no jogo ali. E com certeza o cara tem poder de nocaute, mãos muito pesadas. Ele já foi responsável por alguns nocautes bem peculiares, inclusive no Kudo. Ele por baixo, socando o adversário, conseguiu fazer com que o adversário batesse por conta da potência da sua mão também. Ou seja, uma coisa rara, né? Se vê até mesmo no MMA profissional, ser a pessoa que está por baixo conseguir bater com potência para obrigar o adversário a desistir. O Kudo conseguiu fazer isso justamente por ter a pegada no uniforme, né? Que impediu do adversário se livrar ali, então foi uma luta bem bacana. Uma coisa interessante dele também é que ele gosta de girar bastante sem soltar o chute para ameaçar o adversário. Ele não tem medo de largar o chute caso o adversário esquive ou pegue o chute, porque ele sabe lutar agarrado e para baixo sem problema. Infelizmente a gente não pôde ver a estreia do Kaliev no UFC, né? Provavelmente não irá acontecer. O que é uma pena, porque eu acho que ia ser um lutador que realmente ia ter uma capacidade de botar fogo na categoria onde ele ia lutar, que é até 77 kg. Atualmente a gente está vendo dentro do UFC a categoria abaixo pegando fogo com vários lutadores, né? Um deles russo também, o Khabib, né? Kaliev na categoria de cima ali, com certeza é mexer um pouquinho nas fundações dessa categoria, deixar ela muito mais atrativa. Então vamos lá, galera. O lutador que eu escolhi para falar para vocês aqui hoje é o kudoka e artista marcial misto nipo-francês Kato Hideki, que apesar de morar no Japão, foi nascido e criado em Paris e é conhecido no MMA como mosqueteiro japonês. Seu pai era um judoka japonês que se mudou para Paris para difundir a arte em território francês. O Kato, além de seguir os passos do pai no judô, também se especializou na arte do karatê. E aos 23 anos ingressou na Federação de Kudo do Japão, onde competiu e venceu 5 torneios nacionais consecutivos. Depois de ganhar seu 5º título no Japão, Kato recebeu um contrato da franquia japonesa MMA Hit, onde iniciou uma carreira de MMA. Além do Hit, também competiu no Bellator, um dos maiores eventos de MMA do mundo atualmente. Seu cartel é 11 lutas, 8 vitórias, sendo 7 delas por nocaute. Então vamos lá, galera. O estilo de luta desse faixa preta de Kudo é bem pra frente. Ele tá sempre buscando terminar o combate, seja em pé, seja no chão. Apesar dele ser um ótimo striker, de muita pegada, e definir a maioria de seus combates via nocaute, ele também tem uma excelente defesa de quedas e, lógico, como um bom judoka, derruba muito bem. Uma vez no solo, ele é bem ativo, mesclando muito bem os golpes traumáticos com a luta agarrada, o que torna ele muito perigoso, tanto por cima quanto por baixo. Ele é um lutador bem equilibrado em todas as vertentes de um combate. E galera, além das competições de Kudo e MMA, Kato também já competiu em muitos eventos profissionais de kickboxing de alto nível. Vale a pena conferir, que tem bastante material sobre isso na internet. Então é isso, esse é o kudoka e também lutador profissional de MMA japonês, Kato Hideki. Fica ligado!
isso aí, pessoal. Espero que vocês tenham curtido. Pode deixar aí na seção dos comentários o que você achou desse vídeo, sugestões para os próximos vídeos ou de outros lutadores que vocês gostariam que a gente falasse aqui no canal. Até a próxima! Já se inscreveu no nosso canal? Ainda não? Então vai lá, se inscreve, ativa o sininho, deixa o joinha, conforme eu falei com vocês, é muito importante. E é claro, galera, compartilhe os nossos vídeos, não só com a sua comunidade marcial, mas com os seus amigos que se interessam por arte marcial, que consomem arte marcial, porque isso é muito importante para que vocês possam ajudar a gente não só a levar os benefícios das artes marciais para as pessoas, mas também ajude a gente a divulgar o Kudo, uma arte marcial nova, uma arte marcial que está ganhando cada vez mais adeptos e que tem conquistado multidões aí por onde tem passado. Então é uma forma de você nos ajudar com o nosso trabalho de divulgação do Kudo e, é claro, ajudar também o nosso canal a crescer. E também, pessoal, temos as nossas redes sociais, não só a minha particular, como também a do Carlos e também a do Samurai Moderno, Samurai Moderno ponto oficial. Vai lá que tem bastante coisa que a gente não coloca aqui. Um forte abraço, até o próximo vídeo, bons treinos, os